E o que eu vejo à espada, olha. Eu saí da Venezuela e cheguei a Portugal. Fui procurar um trabalho para o meu sustentar. Entrei lá no restaurante e fui logo perguntar. Precisavam na cozinha, precisavam na cozinha um rapaz para trabalhar. Estava tudo bem até aí. Vocês sabem qual foi o meu primeiro trabalho? Estou a imaginar já. Querem saber? DesCascar Alhos, cascando alhos. Foi o que eu fiz no meu primeiro trabalho. DesCascar Alhos, cascando alhos. Foi o que eu fiz no meu primeiro trabalho. DesCascar Alhos, cascando alhos. Foi o que eu fiz no meu primeiro trabalho. DesCascar Alhos, cascando alhos. Obrigado!